Olá, boa noite a todos. É muito bom estarmos juntos para mais esta reunião por chat de voz aqui do nosso grupo do Telegram. Temos aqui a nossa irmã Simone. Boa noite. E o que vocês estão ouvindo aí é um pouquinho do hino 7, muito em breve, que fala sobre a vinda definitiva de Jesus. Então, gostaria que todos sejam muito bem-vindos para essa breve consideração que faremos aqui da Palavra de Deus. E vocês viram que eu postei no grupo aí uma foto, né, uma imagem com o tema Grandiosas e Preciosas Promessas. Esse Grandiosas e Preciosas Promessas é uma publicação dos estudantes da Bíblia, que é uma compilação de promessas que o Pai Celestial fez a nós. E geralmente esses textos foram retirados da Torre de Vigia de Sião, que é a revista que o irmão Russell e os estudantes da Bíblia editavam de 1879 a 1916. É o que nós reconhecemos como sendo a obra do irmão Rússio. Então, eu quero dar as boas-vindas a todos vocês que estão aqui ao vivo conosco. Estou vendo aqui, ó, já alguns: o Adriano, França, a Rosângela e outros aqui que estão entrando aqui. Eu vou pedir então à irmã Simone para ler o texto chave dessa consideração, dessa promessa que nós vamos considerar agora. E eles serão meus, diz o Senhor dos Exércitos, naquele dia quando eu fizer minhas joias, e eu os pouparei, como um homem poupa o seu próprio filho que o serve. Malaquias 3:17. Muito bem, então, esta consideração, esse pensamento, vai girar em torno do texto de Malaquias 3:17, onde Jeová dos Exércitos fala sobre preparar joias. Então, quem são essas joias que o Pai Celestial está preparando? Então, nós vamos a ler aqui o comentário e depois conversar um pouquinho com os irmãos a respeito disso. Vou pedir então à irmã Simone para ler. A primeira dessas joias foi nosso Senhor Jesus. Ele, Jeová, providenciou que outras joias fossem cortadas e polidas à semelhança de seu filho. Como está escrito: somos feitura sua, criados em Cristo Jesus para as boas obras. Essas joias devem ser todas encontradas por Deus, que as fabrica. Mas, tendo sido encontradas por ele, são colocadas nas mãos do grande lapidador, nosso Senhor Jesus, para que possa cortá-las, poli-las e prepará-las para a gloriosa obra de brilhar com ele no reino. Ele não tem poupado essa classe no sentido de aliviá-los de todo o sofrimento, pois se fossem poupados, não poderiam usufruir da glória concedida após esse tempo de prova. Ele não poupou Jesus, o cabeça, mas não permitirá que sejam tentados além do que são capazes de suportar. Ele tem interesse e simpatia por eles e os livra das coisas que seriam muito pesadas para eles. Que pensamento interessante, né? Essa ideia de que os cristãos são joias na mão do Pai Celestial, que primeiro diz que ele as escolhe e ele as fabrica.
Nós vemos aí que a participação de Jeová nesse processo do chamamento é bem direta. Que Jesus falou que ninguém vem ao Pai Celestial, né, por meio dele, a menos que quem atrai? O pai. O Pai, né? Então, nós vemos que é um convite que está aberto a todos que ouvirem e aceitarem. O Pai atrai as pessoas, mas o Pai, ele não vai contra o livre-arbítrio, contra o direito que as pessoas têm de também não se deixarem atrair. E alguns vão sendo atraídos, mas não chegam a esse ponto da consagração. Com relação a isso, podemos comparar como alguém que mexe com joias. A pessoa está lá minerando, ele está cavando na terra, ele está procurando. Muitas vezes ele encontra uma pedra que tem tudo para conter uma joia de qualidade ali. Mas não significa automaticamente que será uma joia de qualidade. Ele ainda precisa lapidar, ele precisa preparar aquele material bruto para que se torne uma bela joia. E aí, nessa fase de preparação, entra aqui a figura de Jesus Cristo, que foi chamado de quê? O grande lapidador. Grande lapidador. Estão percebendo? Essa atuação do Senhor Jesus, bem como a do Pai Celestial, no processo de escolha e lapidação das joias que irão compor esse grupo que vai obter a glória, a honra e a imortalidade e que será a noiva também de Cristo no céu. Sendo que o próprio Jesus, ele foi lapidado pelo Pai. A Bíblia não diz que Jesus, ele foi aperfeiçoado? Não diz que ele aprendeu a obediência? Então imagine um ser, filho de Deus, o único diretamente criado por ele, já tinha tudo para ser completo, por esse ponto de vista. Mas ainda assim, ele aprendeu, ele foi lapidado. Ele assumiu a forma humana, ele se tornou carne, residiu entre nós, embora sem pecado. Mas isso foi um teste, foi uma escola para Jesus Cristo, um aprendizado para ele. Do mesmo modo, nós, futuras joias nas mãos de Jesus Cristo, também passamos por esse processo de lapidação. Não basta apenas Jeová nos ter escolhido e inicialmente nos gerado pelo Espírito. Ali não é a conclusão de sua obra. Ali é o começo da obra. Então, daquele ponto em diante, nós vamos ter que nos tornar pessoas melhores. Jesus, que é o grande lapidador, ele faz o quê, simbolicamente falando? Então, Jesus, ele corta essas pedras e também faz o polimento, né, para que elas possam ser preparadas para a gloriosa obra de brilhar com ele no reino. Isso me lembra daquele texto que diz que os justos brilharão como o sol no reino, como uma joia, como um diamante, né? Um diamante é Os lindo. diamantes, eles, por exemplo, só brilham depois do polimento, né? Isso. Antes eles são pedras São rústicos, né? rústicas, né? Então, esse processo de polimento, olha só, cortar, polir, preparar, aqui simbolicamente estamos falando de provas, de testes na escola de Cristo, nesse processo, com as joias na mão dele. Ninguém que se torna cristão verdadeiro, que é gerado por Espírito, tem uma vida tranquila, blindada dos problemas do mundo. E nem poderia, porque senão como é que tal pessoa agiria com propriedade no reino, entenderia quais são os problemas envolvidos? Como é que uma pessoa poderia dizer eu venci tal coisa se ele foi
blindado de ter aquela experiência. Então, isso quer dizer que o cristão ele vai ser lapidado até o fim. As experiências de provação fazem parte desse processo. Não podemos descartá-las e nem achar que Deus está nos abandonando porque estamos tendo problemas. Porque os problemas, eles fazem parte desse processo, as provações, os testes, fazem parte desse processo de deixar nossa luz brilhar cada vez mais. E como diz aqui, olha, ele não tem poupado essa classe no sentido de aliviá-los de todo o sofrimento, pois se fossem poupados, não poderiam usufruir da glória concedida após esse tempo de prova. O cristão, ele não pode ser totalmente isolado ou blindado desses problemas. Daí, depreendemos que toda essa teologia da prosperidade, essa teologia do Deus vai poupar você, vai salvar você, que nós vemos tão comumente sendo divulgada no meio cristão, né? Não está certa. Haja vista que nós vemos que Jesus, que é o Filho de Deus, ele passou por provações e a morte. Ele não foi Não foi poupado. poupado. Os doze morreram de forma sacrificial, como mártires. Todos os doze, nenhum deles teve morte natural. A Bíblia não registra, mas escritos antigos, os chamados pais da igreja, contam sobre como cada um deles morreu. Cerrados ao meio, decapitados, pendurados na cruz de cabeça para baixo. Ora, então, vem a questão: o que fazer quando nós passamos por problemas? Primeiro, é saber que se estamos passando, é porque Deus permite que aquilo esteja acontecendo. E Jeová entende tanto a nossa situação, que ele sabe tudo a todo momento. Lá no Sermão da Montanha, Jesus disse que os fios de cabelo estavam o quê? De nossa cabeça, né? Contados. Contados. Imagina o tamanho, o grau de conhecimento e de poder. Ele diz que não apenas com coisas relacionadas aos humanos, a cada vez que um passarinho pousa no chão, Jeová sabe disso. Então, é um grau de conhecimento do universo muito além da nossa compreensão. Isso quer dizer que, por tudo aquilo que passamos, Jeová está mais do que a par da situação. E tudo está debaixo do controle providencial dele. O que eu quero dizer por isso? É essa parte finalzinha aqui, olha. Que ele não permitirá que sejam tentados o quê? Além do que são capazes de suportar. Isso. A Bíblia promete isso. Que ninguém é tentado além daquilo que ele pode suportar. Então, a escola de Cristo é como um tutor também, que sabe o grau de dificuldade do exercício que vai passar para o seu aluno. Ele não vai passar um exercício que ele sabe que o aluno não vai conseguir fazer. Que vai falhar. Daí também nós depreendemos que se nós estamos passando por problemas, é porque podemos suportar esses problemas. Não há uma saída fácil, não devemos buscar uma saída prematura. E principalmente se essa saída for antibíblica. Por quê? Porque os problemas eles estão lá para serem resolvidos de acordo com a luz da Bíblia. Porque o Pai está permitindo que aquilo ocorra conosco. E isso vai desde situações pequenas a situações grandes. Envolve o nosso dia a dia mesmo, os nossos relacionamentos com amigos, no trabalho, com o cônjuge, a nossa questão de saúde, se estamos numa cama com doença. Até mesmo prestes a morrer, a morte do servo de Deus, gerado por Espírito, é querida para ele.
Porque nós, os verdadeiramente gerados por Espírito, só morremos quando estamos prontos. Porque estamos na escola de Cristo, estamos sendo lapidados para sermos essa joia que vai brilhar. Jeová não vai permitir que nada ocorra antes de, pelo menos, uma coisa estar aprovada para ele. E são três coisas básicas que o cristão gerado por Espírito tem como provar como resultado final. Que ou ele é um membro, será um membro dos 144 mil, ou um membro da grande multidão celestial, ou então vai para a segunda morte. Enquanto uma dessas três coisas não estiver aprovada pelo Pai Celestial, nós ainda estaremos debaixo do seu cuidado providencial. É por isso que nós vemos na Bíblia situações em que servos de Deus foram livrados até de maneira milagrosa, várias vezes, porque o propósito para eles ainda não havia se cumprido. O mesmo Jesus falou, em certa ocasião, que a hora dele ainda não havia chegado. Agora, depois que o propósito para aquela pessoa é atingido, então, a partir daí, entra o tempo e o imprevisto, como para todos da humanidade. É por isso que o apóstolo Paulo foi liberto diversas vezes, mas, por último, sofreu uma morte como mártir. Mas temos que encarar isso como sendo parte do processo, como algo animador. Se estamos nos sentindo desanimados por acharmos que os golpes de polimento são muito duros, devemos repensar a nossa situação e entender que esses golpes eles são necessários. Que depois de uma aprovação, sempre que nós conseguimos vencer uma aprovação, nós saímos melhores, mais polidos, deixando nossa luz brilhar cada vez mais, até chegar a esse ponto que é o nosso objetivo final, de sermos aquelas joias que foram preparadas para ocupar a posição dos 144 mil. Há 144 mil joias sendo preparadas. A esse ponto, muitas já estão prontas. Creio eu que poucas restam a serem preparadas. Então, se nós estamos nessa situação, que grande privilégio é esse? Devemos ter ainda muito mais a determinação de suportarmos esse processo e buscarmos cada vez mais essa pureza do cristianismo verdadeiro, a pureza do cristão, que revela que ele realmente é uma joia na mão de Deus e que será usada para abençoar toda a humanidade no futuro. Então é isso, essa é a reflexão que estamos deixando para os irmãos hoje, essa reflexão de que o Pai Celestial cuida de nós, se preocupa conosco, está nos polindo através dos problemas, através das situações que enfrentamos no dia a dia, mas é um processo consciente, é um processo que está no controle dele. E que devemos ter a plena confiança de que o que quer que estejamos enfrentando, se agirmos do modo correto, resultará para o bem. E para isso, eu recorro a Romanos capítulo 8, que diz que todas as coisas colaboram para o bem daqueles que foram chamados. Todas as coisas. A palavra todas não exclui nada. Então, tudo que acontece, de bom ou de ruim, tem um efeito que vai colaborar para o nosso progresso na estrada da vida. Para que sejamos cada vez mais joias na mão do Pai Celestial. É isso. Espero que tenham gostado dessa reflexão do Grandiosas e Preciosas Promessas. É um livro que estamos aos poucos traduzindo. E é muito interessante. E eu desejo a todos que tenham uma
uma excelente semana e que pensem nessas coisas. Se for um cristão consagrado, pense com mais carinho ainda e se esforce para deixar a sua luz brilhar. Se vocês quiserem deixar alguma mensagem, esse é o momento. Dá tempo de vocês falarem alguma coisa ou escreverem alguma coisa no chat. Eu só vou esperar um minutinho aqui. Deixa eu ver aqui. O Jorge também está nos acompanhando. A Rosângela mandou aqui um abraço. O José também, José Santino, está conosco. O Adriano, ele disse aqui no comentário do chat: se não fosse necessário o processo de lapidação, todos estariam aptos para compor a noiva. Até mesmo quando morre alguém famoso, já dizem que tal pessoa já está no céu. Realmente, não é esse o caso, né? Estou vendo aqui, deixa eu ver quem mais. Isso. Muito bem, então terminamos aqui a nossa programação. Tenho mais uma pessoa comentando aqui, eu só vou esperar um segundinho. Todos estão convidados também, vocês que gostaram do assunto, do chat, compartilhem ele. Daqui a pouco eu já deixo aí o link para o áudio, também vou colocar no YouTube, na versão em vídeo, e também depois vamos colocar na versão do podcast. São três modos que a pessoa pode ouvir essa palestra, né? Aqui também a Rosângela parece que está escrevendo alguma coisa, só vou esperar um minutinho para incluir. Vocês que estão chegando agora, vocês estão ouvindo ao chat de voz dos estudantes da Bíblia Associados. Nós somos um grupo de cristãos não denominacionais. Nós nos reunimos para estudar a Bíblia e ter comunhão uns com os outros, esse tipo de encorajamento ao amor e às boas obras ou obras excelentes, como que vocês acabaram de ver aqui agora. Essa breve reunião foi uma reunião por áudio, onde nós consideramos esse trechinho do Grandiosas e Preciosas Promessas. Então, a Rosângela aqui está dizendo: agradeço por essa profunda e animadora reflexão. É um consolo saber que Deus não permitirá que sejamos provados além das nossas forças. Boa noite. Boa noite, Rosângela. Obrigado pelo seu comentário e pela sua reflexão também. E quem estiver escrevendo ainda, se puder terminar agora, só para não ficar muito longo nosso áudio, eu agradeço. Você que também está entrando em contato agora com os estudantes da Bíblia, nós temos um canal no YouTube, Estudantes da Bíblia Associados, uma página no Facebook, sempre com esse nome, e o grupo do Telegram. Estamos no Instagram também. Usamos o nome Estudantes da Bíblia Associados e EB Associados como uma forma de identificar esses canais. Se você colocar lá @ebassociados, quer no Twitter, quer no Instagram, quer no Facebook, você vai encontrar a nossa página, o nosso perfil. E, enfim, é um meio de você entrar em contato conosco. Muito bem, então, obrigado a todos e fiquem com o nosso Pai Celestial e o Senhor Jesus.